levando nem pago a despesa. Pra pedir ao seu patrão uma caneta onde tem um envelope de um cartão. Não se esqueça de me dar palitos e um cigarro pros mandados feitos. Pra dizer ao charuteiro que me empreste umas revistas e uns livros. Seu Osório, que me mande guarda-chuva aqui pro nosso escritório. Seu garçom, me preste a